Gente, vê se pode, mexendo no TikTok. Vocês acreditam? Agora tá no Zap. Tá pior que eu esse aqui. Deixa eu ver, cadê o vô? Agora. Vamos ver, cadê-lo? Tá na Nana também, quer ver? Gente, tá até roncando. Não vou acordar ele não, tadinho, coitado. Deixa eu ver o que tem de bom na geladeira, porque se você vir na casa da pessoa e não abrir a geladeira, você não tá feliz, né? Vamos ver o que tem aqui. Tem nada de bom. Queria uma Nutella. Não tem não, viu? Bom. Ô, gente, agora é sério. Vai vir uma pessoa nova aqui ajudar o vô e a avó. Eu vou mostrar pra vocês. Já já ela tá chegando aqui. E eu vou mostrar tudo pra vocês.